tarde, ouvinte da Rádio TV Menorá. Nesse momento, transmissão simultânea para todo o planeta, para Rádio e TV Menorá. Nesse momento, nós temos aí, para honra e glória do Senhor, sexto ano, quinta ao vivo, podemos trazer aí para Rádio e TV Menorá, então, nesse quinta ao vivo, nosso bate-papo edificante, trazendo hoje aqui um casal, jovem casal, com bastantes atribuições hoje, que tem inclinado, né, diariamente o seu coração para as coisas do Senhor, para poder trazer um pouquinho aí desse testemunho, um pouquinho da sua rotina, um pouquinho do seu dia a dia, porque de rotina não tem nada, né? É importante isso, porque as coisas do Senhor é um Deus de novidade, né? um Deus moderno, é um Deus que se renova de dia em dia, é um Deus maravilhoso esse, porque é um Deus que ele é pelo Espírito, ele não é engessado, né? Esse Deus é pelo vento, mas é o vento do Espírito. E é maravilhoso demais, né? Então eu me alegro, né, quando nós temos a oportunidade, pelos arranjos do Senhor, de encontrar, né, pessoas assim que têm se colocado à disposição para poder trazer para você, meu irmão, minha irmã, mais, né, mais um bate-papo, mais um testemunho, né, da também dificuldade, né, que eles também, tribulações necessárias que se fazem na caminhada, né, com você também tem passado, como eu tenho passado, mas sempre, né, o foco, o posicionamento. E onde é que está esse foco, esse posicionamento? Para quem nós estamos olhando, né? E o resultado e os frutos que nós estamos colhendo. Então eu creio que hoje o Senhor tem algo, né, para nós, com certeza, para mim, sempre tem, porque esse programa aí o Senhor me abençoou. Porque para mim, é para me cortar, porque eu preciso, amém? O duro sou eu, glória a Deus. Então nesse início de bate-papo aí já, convido os irmãos a nós estarmos abrindo em Efésios capítulo 4. A partir do 11, já convido os irmãos a estar fazendo uma oração leitura. E ele mesmo concedeu. Uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres, com vistas ao aperfeiçoamento dos santos, para o desempenho do seu serviço, para a edificação do corpo de Cristo, até que todos cheguemos à unidade da fé. Unidade da fé. Unidade da fé. E do pleno conhecimento. Do Filho de Deus. A perfeita varonilidade. A medida da estatura da plenitude de Cristo. Para que não mais sejamos como meninos agitados. De um lado para o outro, elevados ao redor por todo o vento de doutrina, pelas artimanhas dos homens, pela astúcia com que induzem ao erro, mas seguindo a verdade. Em amor, cresçamos em tudo, naquele que é a cabeça, Cristo. Amém? Seguindo, né? Quem quer vir após mim, né? A si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me, né? Seguindo a verdade, né? É o próprio Senhor, em amor, o Cristo, né? Cresçamos em tudo, em todas as áreas da nossa vida, mas é naquele que nos fortalece, tudo posso, naquele que me fortalece, né? E a gente vê como a palavra é rica, né? A gente pega um versículo assim, o Senhor começa a abrir, começa a trazer tantas coisas para nós. É a importância de nós meditarmos na palavra, né? De nós refletirmos na palavra. E como o Senhor começa a vincular as palavras umas às outras, né?
Porque todos nós queremos sermos bem-sucedidos. Amém, irmãos? Amém. Então tá aqui, né? Como ser bem-sucedido, né? Seja um obreiro. Amém. Oh, glória, né? Seja bem-sucedido. Sirva ao Senhor. Amém? Amém? Então aqui conosco já no nosso bate-papo edificante, nosso irmão Juliano Gauer e a nossa irmã amada também aqui presente, Drisiele, podendo hoje estar compartilhando aqui conosco nesse nosso bate-papo aí, um pouquinho das experiências. Então eu deixo inicialmente aí com o nosso irmão Juliano. E depois aí pode estar passando aí para a irmã Drisiele mesmo. Amém. Que Deus venha abençoar todos os irmãos, amém? Gostaria de compartilhar só uma palavra com os irmãos, ali em Lucas 4, versículo 8, amém? Mas Jesus lhe respondeu, está escrito, ao Senhor teu Deus a adorarás, e só a Ele darás culto. Amém. Se eu me recordava, assim, antes desse bate-papo aqui, tinha um compartilhar, o Senhor logo no início me deu essa palavra, onde o Senhor dá uma orientação bem clara do livro da lei dele, que diz, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele darás culto. E eu me recordava, assim, né, um momento de decisão, quando eu estava na casa dele, né, onde o Senhor me disse claramente, né, que eu precisava me dedicar para fazer a vontade dele. Eu compartilhava com uma irmã antes desse bate-papo, né, quando o Senhor deu uma decisão, né, principalmente para mim trancar a faculdade, né, onde faltava 8 cadeiras, né, e o Senhor naquele momento viu que era preciso que eu me dedicasse na obra, né, e me abstesse dessa formação acadêmica, né, porque eu precisava me dedicar para a obra do Senhor. Né? Ele me dizia que, como está escrito nessa palavra, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele dá culto. Então o meu tempo, o meu investimento, né, que até então era financeiro e acadêmico, né, ele ia ser abstido naquele momento, né, para que o reino dele viesse a ser edificado na minha vida. E para que o fruto que tivesse dentro do meu íntimo, ele viesse a se estender, né, para todos os demais irmãos do corpo e por aquele que o Senhor me colocasse, né, diante de mim. Né? Porque eu vejo sobre isso e o Senhor me continua no versículo 18 falando comigo que o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que Ele me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me para proclamar libertação aos cativos e restauração da vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos. Né? Então o Senhor me disse naquele momento, né, que a partir daquele momento, o meu tempo, a minha vida era para Ele. Totalmente, né? E eu compartilhava que depois daquilo muita coisa mudou. Né? Por quê? Porque depois daquele tempo as rotinas elas tiveram que ser administradas de forma diferente. Né? Após o período de trabalho, principalmente, né? Eu e a minha esposa, né, nós voltamos a se dedicar pro Senhor. Né? Durante o trabalho secular havia um horário de início e fim, né, para subsistência, né? Após isso, o Senhor me disse claramente, assim, após isso, meu trabalho e da minha esposa é para Cristo, né? Então o Senhor me disse assim claramente, das 7h30, 17h30, 10 horas tu tem para secular. Após aquilo, esse tempo não é mais teu. Então, a partir dessa área, tu vai trabalhar para mim. E a partir daquele momento, irmãos, eu compartilho essa experiência, né? O Senhor nos levou a participar mais frequentemente aos grupos familiares, né? Não só as ministrações da Palavra de Deus na própria congregação aqui em Caxias. O Senhor nos levou muito a esses grupos familiares, onde o nosso crescimento de vida começou a também aumentar pelo fato do congregar, né? Pelo fato de você, o Senhor falar a palavra, né? Dando que se recebe. E eu vi que isso foi abundante dentro de nós, porque a gente escolheu por Cristo. Né? E eu vejo que todo momento que a gente está nesse caminho com o Senhor, a gente escolhe por Cristo. Né? A gente dá, o Senhor coloca dentro de nós o receber. Né? A gente deu para Ele o nosso tempo, a nossa disposição, o Senhor coloca dentro de mim o receber. Daí a vida dele começa
ser intensificado dentro de mim. Amém? Amém. Eu quero glorificar o nome do Senhor por estar aqui nessa tarde compartilhando com os irmãos da palavra dele, né, e daquilo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. Então, que todos os irmãos venham a ser edificados com o nosso compartilhar nesse dia. E o que o Senhor tem feito grandes coisas na nossa vida. Irmãos, assim, desde que o Senhor nos juntou, né, desde que o Senhor fez com que a gente estivesse, então, né, entrando nesse matrimônio, o Senhor já fez muitas coisas. E como o irmão Juliano falava aqui, o Senhor fez uma obra interna, assim, de desapego de coisas naturais, de vínculos com o mundo, de vínculos com a família, né? Porque o Senhor nos pede para escolher por Ele. E nós temos tido muitas experiências, assim, irmãos. O Senhor já fez grandes coisas, né? Certa vez, o Senhor nos permitiu ir para um lugar, assim, nós programamos uma viagem. O Senhor nos permitiu chegar naquele lugar e deu tudo errado. Deu tudo totalmente errado, irmãos, né? O hotel ficava longe, a gente não conseguiu acesso, a gente procurou outro lugar para ficar, não tinha. E a gente foi pro Senhor, o que nós estamos fazendo aqui, né? O Senhor, nós oramos, então sentimos a permissão de Deus para ir, mas o Senhor nos disse naquele momento que a gente estava ali, mas não era para estar. O Senhor queria que a gente voltasse, né? E foi um quebrantamento, sim, irmãos, porque se a gente deixar a razão entrar, a gente já faz tudo conforme a nossa vontade, não conforme a vontade do Senhor, né? E a gente naquele momento se colocou ali, orou e pedimos ao Senhor a direção. O Senhor nos disse, voltem. E a gente voltou para casa, né? E assim a gente tem procedido nessa vida com o Senhor, porque a palavra é martelo, né? E a palavra tem batido muito forte. Nós estamos participando dos seminários, dos cultos, e o Senhor tem falado muito nessa casa. Glórias a Deus por isso. E esse maná, ele é muito puro. E a palavra nos liberta, né? E então, é o Senhor que faz isso. Naquele dia, o Senhor fez uma obra muito grande em nós, porque a gente aprende a fazer aquilo que Deus quer e não a nossa vontade. Porque, claro, a nossa vontade não é a do Senhor. Nossos pensamentos não são do Senhor, né? Então é preciso que a gente confesse isso ao Senhor e peça para o Senhor fazer com que a gente realize a vontade dele na nossa vida. Quando o Senhor falou conosco a respeito da faculdade, foi a mesma coisa. Vem um endurecimento, assim, natural da velha criatura que se manifesta, mas o Senhor foi trabalhando, irmãos, e o Senhor tira o desejo do nosso coração. É algo que já não é mais feito daí com força nossa, mas é o Cristo que opera, né? Porque o Senhor, eu pedi muitas testificações, porque era um passo importante, né? E eu pedi, Senhor, eu quero realizar a tua vontade. E a gente sabia que não ia mais poder participar dos grupos, né? Não ia ter mais aquele contato com os irmãos durante a semana. E fomos pro Senhor, o Senhor falou claramente que era hora de decidir por Ele, né? Que tudo que aquilo que a gente pensa naturalmente, o Senhor ia nos dar, aquilo que nós necessitamos, né? Mas era para confiar no Senhor e se preocupar com as coisas dele, né? Que o Senhor ia fazer o restante. Então, é uma obra, irmãos, assim, que às vezes quando eu paro e eu penso, Senhor, como foi isso tão rápido? Porque fazem 6 anos que eu sou batizada, mas durante 4 anos e meio eu quase não congreguei, eu quase não me envolvi com as coisas do Senhor, eu não conheci os irmãos, porque eu chegava na hora do culto, saía a hora que acabava, eu não queria me envolver, eu não queria comunhão, eu não, né? E o Senhor foi me quebrando, assim, o Senhor fez muitas coisas para me quebrar, para me entregar verdadeiramente para Ele. Então o Senhor te foi tirando de tudo, todas as programações naturais, dos amigos, o Senhor foi separando, né? O Senhor foi nos separando. E quando a gente esteve juntos, quando a gente passou a viver uma vida juntos, tudo parece que moveu mais ainda essa inclinação para o Senhor, né? Então é bem do Senhor mesmo, eu creio que quando o Senhor aproxima, assim, é para realizar a vontade dele. E eu tenho certeza, quando eu estou passando por tribulação no meu casamento, quando eu vou para o Senhor, eu digo, Senhor, eu não estou aqui porque eu quero. Senhor, eu não casei, o Senhor sabe, não fiz isso por minha vontade.
Porque eu tenho certeza, irmãos, que foi o Senhor. É, eu tenho certeza total. Então, quando eu estou passando por alguma dificuldade, eu digo, Senhor, eu não sei o que fazer aqui, me ajuda. Bota a tua mão, né, opera no outro lado, opera em mim, porque eu sei que só tu pode e eu sei que é tu que está nisso aqui, Senhor. É tu que está nesse casamento, tu que está nesse matrimônio, tu está no meio disso. Né? Eu sempre peço socorro para o Senhor, porque eu sei que vem dele. Amém? O Senhor tem um propósito, nós ainda não sabemos totalmente esse propósito dele. É servir, né, irmãos? É servir, é ser servo, é se entregar para o Senhor. Porque o Senhor disse que nós somos tabernáculo dele. Nós somos o templo do Senhor, do Espírito. Então é permitir que o Senhor venha nos usar. Amém? Que o Senhor venha realizar a obra dele através de nós. Amém? Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Que bonito, né? De poder, né, ver que o Senhor está fazendo a obra dele, né? Porque realmente, como a irmã compartilhou ali, né, irmão, esses anos todos aí, né, chega uma hora que rompe, né? É por amor ou pela dor, né? Mas vai romper, essa notícia é boa, né? Então nós temos que se animar, né? Agora vamos orar, né? Perseverar para que seja pelo amor, né? E que a gente possa desfrutar dessa era cheia de graça em que nós estamos aqui com alegria, né? Dê uma glória na sua casa aí. Glória, né? Você está no trabalho, você seja discreto. Mas na verdade é pela alegria, né, do Senhor, né? Porque a glória é a Deus, é ao Senhor, por tudo que ele tem provido para nós, todas as coisas, né, por todo o trabalhar que ele tem provido para nós, inclusive, né, porque todo esse processo, né, às vezes a gente não entende o tempo, né, esse processo todo que eu também tenho passado, todos nós, né, desses anos assim de palavra, de envolvimento, a gente vai vendo assim como Deus vai transformando, vai mexendo dentro da gente, né, e porque por dentro tá um turbilhão, né, a emoção tá numa ponta, daqui a pouco ela tá no outro, daqui a pouco ela tá em cima, daqui a pouco ela tá embaixo, e Deus tá fazendo cirurgias dentro de nós, e ao mesmo tempo a gente tem que continuar andando, né, continuar caminhando, vivendo, coordenando os grupos familiares, servindo e fazendo a obra, né, porque esse é, né, a nossa chamada, a grande comissão, né. Então eu creio assim que tem algo importante nessa caminhada, que é nós termos claro, né, que com Deus, né, nós temos que, para sermos abençoados, não tem como a gente ser morno, né, não tem como a gente ser mais ou menos, vamos indo, não tem como a gente dar uma enrolada no Senhor, né. Então na verdade Deus sabe de todas as coisas, né, então chega a gente vai tentando, vai levando, vai indo, né, e parece que chega um ponto assim que Deus, não, só um pouquinho, eu vou te mostrar de novo na minha palavra lá, né? E aí tá lá escrito lá em Mateus 5, né, 37, né? Seja, porém, a tua palavra. Né? Vamos fazer uma oração leitura, né? Seja, porém, a tua palavra. Sim, sim. Sim, sim. Não, não. Não, não. Sim, sim. Sim, sim. Não, não. Não, não. O que disto passar. O que disto passar. Vem do maligno. Vem do maligno. Amém? Amém? Então, o que disto passar, vem do maligno. Então, a gente sabe, já tem um parâmetro, né, do que é do maligno, o que é o morno, o que é o mais ou menos, o que é o muro, né? De quem que é o muro, né? É sim ou não? Não. O muro é do maligno, né? É sim ou não? Tá no muro, então vem do maligno. Então, então Deus é tão educado que ele nos deu o livre-arbítrio, né? E aí, bom, aí você já é filho, então aí, bom, então tá ocorrendo uma correção, um alinhamento, né? Umas batidinhas aqui, umas batidinhas ali pra dar uma desamassada, um martelinho de ouro, né? Só que esse é o celestial, né? O martelinho celestial na nossa vida, né? O Senhor tá dando aquela trabalhadinha, às vezes a batidinha é pouca, né? Aí o martelinho é pequeno, né? Mas às vezes não, às vezes, né, tem que ser com uma marreta maior. E aí o conserto é duro, né? Mas tudo é Deus que faz, tudo é Deus que faz, né, irmãos? Então, eu glorifico assim a Deus por esses momentos, assim, né, desse envolvimento dos irmãos aí, né?
Mas queria compartilhar agora como é que é, né? Primeiro já pedindo para o irmão falar um pouquinho dessa relação do casal, né? Como é que é estar tá vivendo com a esposa e fazendo tudo com a esposa? Amém, irmãos. Nosso caso ele é bem interessante, né? Porque além de nós trabalharmos juntos, né? E no matrimônio, né? Aqui na casa do Senhor também, a maioria das cidades são juntas, né? Nós estávamos compartilhando. Você trabalha secular junto. O trabalho secular junto também. Então, no secular, né, na casa do Senhor, né, nos grupos familiares, na escolinha, né? E moro junto. E moro junto também, glória a Deus. Então, o senhor quer quebrar muitas vaidades que estão internas também, né? Que muitas vezes dentro de mim eu penso que eu sou alguma coisa, o Senhor diz que eu não sou nada, né? E o Senhor quer quebrar algumas realidades, né? De aprender a se negar também, né? Para que Cristo venha edificar a vida da esposa e assim eu também vou ganhando, né? A partir do momento que a minha esposa recebe o que é do Senhor, a bênção vem sobre mim também, né? Porque daí eu tô colhendo, né, as bênçãos que também estão vindo para ela, né? E sucessivamente, né? Mas internamente, irmãos, isso move muito também. Porque a gente tem que se negar muito, né? Muitas vezes meus pensamentos, a maioria das vezes, não são do Senhor. Então eu raciocino uma coisa, né? Eu quero muitas vezes me sobrepor a alguma coisa, o Senhor diz, não, te nego. É, muitas vezes eu penso, ah, mas tá errado naquela área. Não, ora, jejua, né? Se nega, né? Fica na tua, até o marido, mas primeiro na posição de esposa minha, depois, né, até o marido natural, né? Então não usa para dar ocasião à carne, né? Te preocupa primeiro o meu lado. E dentro disso, isso entra dentro de mim muitas vezes, né? É, cortando, né? E esse corte muitas vezes ele gera um ai, né? Um ai, um ui, uma dor interna e naturalmente, assim, a primeira situação é o grito, né? É o grito que eu não gosto, né? Mas o Senhor, ele quer cortar, né? Por quê? Para que isso venha a ser cortado e não venha a ser mais colocado dentro de mim. Né? Todos os meus pensamentos, né, a respeito do meu matrimônio, né, ele deve ser conforme o que está na palavra dele. Como o irmão falava, né? Sim, sim, não, não. Tá de acordo com a tua palavra, Senhor? Amém. Não tá. Que eu venha se alinhar, né? De acordo com o que tá isso. Né? Mas o Senhor, ele quer que o quê? Quer que eu venha me negar. Por quê? Porque esse convívio, né? Durante muito tempo, né? Eu muitas vezes eu sei o que a minha esposa pensa, naturalmente, né? Eu vejo que ela faz uma coisa, é instintivo. É muito instintivo. Né? Mas o Senhor não quer que eu pense. Né, deixa o Senhor agir na vida dela e ele quer o que eu me negue, né? Mas acontece bastante situações, né? Bastante trabalhar interno do Senhor, né? Para quê? Para que eu venha me abster de todo pensamento, né, natural e terreno, né? Para que eu não venha pensar. O Senhor não me chamou nesse reino para pensar, né? Ele chamou para aprender a me negar, né, totalmente, né? Para que a minha esposa venha receber as bênçãos do Senhor, né? Quando eu tô na posição. Mas o trabalhar é grande, irmãos. É grande porque o Senhor, ele me ama e ama você, né? Ele só quer que o seu matrimônio, o primeiro de tudo, seja com Cristo na frente. Né? Porque daí a minha esposa recebe. Mas eu vejo que todo esse nosso tempo, né, que a gente passa junto, né? A gente colhe muitas bênçãos, irmãos. Amém. Muitas bênçãos, né? Muitas vezes nós, naturalmente, né? Um ao outro, nós temos pouco, assim, tempos. Mas pro Senhor a gente tem destinado bastante tempo. E a gente vê que isso reflete muito no nosso matrimônio, né? As brigas diminuem, irmãos, as situações, elas diminuem muito. Por quê? Porque a gente pensa primeiramente, né, como o Senhor fala, buscar primeiro a minha vontade, né, o meu reino, né, a minha justiça, e o resto o Senhor acrescenta, né? O Senhor acrescenta no matrimônio. Daí daqui a pouco eu brigava lá tantas vezes ao dia, o Senhor diminuía as brigas. Daqui a pouco, né, tinha certas situações que eu não gostava dela. O Senhor me ensina a orar, né? Há um pouco eu tinha uma briga, né? Normalmente eu falava alguma coisa, o Senhor me negar, né? Então nessas situações, irmão, quando você se dedica, assim, a gente tentando experiência pro Senhor, né? Buscando primeiro o reino, naturalmente, né? Naturalmente o Senhor acrescenta muito no matrimônio. Amém? Que bênção, né, irmão? Eu sei como é que é, também sou casado. E é uma glória, com certeza, os amados que também assistem, né? Os que já têm uma bênção em casa, né? Com certeza, que tem um marido, tem uma bênção, que tem uma esposa, uma bênção. Então, uma oportunidade tanto para crescer e para as bodas, né?
sabem, né, das relações que têm. Mas o Senhor quer que nós venhamos a praticar a palavra dentro do lar. Né? É óbvio, né, que se convido assim, a nós falar sobre isso, né, porque, como o irmão até falou, né, vocês têm um envolvimento de tempo bastante grande, né, praticamente todo o tempo, né, juntos. É, eu também tenho com a minha esposa, né, porque também tudo acaba se envolvendo, né, e é tanto do nosso negócio do secular, né, que é a CJ Sono e Tecnologia, que também é anunciante na TV Menorar, né, fazer um merchan, né. Eu cuido da parte administrativa, então eu fico mais no escritório, com algumas saídas, mas a gente fica muito quando viaja pela TV Menorar, nos encontros, nas entrevistas, enfim. É, nesse momento agora ela está operando a câmera, né? Então ela está me assistindo. Oi, meu amor, tudo bem? Então a nossa vida é isso aí, né? Servindo o rei. Então o como fazer, o que fazer, né, é entregar para Jesus, né, porque é só Ele que pode nos dar, né, essa graça e nos abençoar de uma forma que, com o tempo, a gente nem pensa mais nisso. A gente nem se liga mais nisso. E bem pelo contrário, quando a gente se afasta, é que a gente sente falta. E tem alguma coisa diferente. Né? E porque a graça que basta para nós é derramada. Né? Porque, na verdade, irmãos, né, eu queria assim, retomar algo, né, que Deus nos trouxe ali, que é relacionado ao serviço, né, que Deus nos trouxe no início. Né? Deus concedeu para nós. Né? E vejam que vocês estão envolvidos praticamente em todas as atividades. Por quê? Porque como o irmão falou aqui, né, o irmão Juliano falou, tem o secular, né, que é necessário para o sustento, que vocês também trabalham juntos, mas tem algo também importante, que você falou, a casa do Senhor, a busca, a alimentação e o serviço. Né? E quando existe o serviço, né, o que Deus precisa para fazer o serviço? Você tem um carro, o que você precisa para que esse carro funcione? Combustível, sim, mas esse carro tem um motor, e esse motor precisa do que no motor? Óleo. Senão você vai bater o arranque e o ferro com ferro vai dar faísca e ele vai parar, ele vai trancar aquele motor. Aquele motor precisa de óleo. Ele precisa de óleo. Né? O ferro se afia com o ferro, mas o motor precisa de óleo para funcionar. Então, eu preciso do óleo e esse óleo é o Senhor. Né? É só o Senhor. Então, Ele concede para nós nessa hora de trabalhar, de acionar, Ele nos concede essa graça. E é o que acontece, é algo sobrenatural, é um milagre na nossa vida, que essa graça que vem no meio da nossa vida, que é esse óleo, que Ele vem e Ele faz com que a gente sirva, porque Ele nos dá essa graça para o serviço. Amém. E aí você acaba vivendo a sua vida com a graça do serviço, mas a graça do serviço, ela está ali, e você tá nela. Mas você está com a sua esposa nela, você está no secular nela, você está evangelizando nela, você está de novo no grupo familiar nela, você está apacentando nela, você está, e assim, sempre na graça do Senhor. Então, o serviço, né, o sair do banco da igreja é fundamental. O praticar, o ID. E eis que estou convosco, ide e eis que estou convosco. 28:20 de Mateus. Nós temos que entender que a palavra é completa, a palavra é perfeita. Né? Então, no momento que vocês... É porque as pessoas precisam entender o que acontece com casais. Né? Quer dizer, os próprios irmãos aqui falaram, tem faísca como ferro se afia com ferro. Também está em Provérbios. Né? Agora, tem consertos? Né? Tem algum perdão retido, alguma coisa aí? Não, já vamos consertar agora, qualquer coisa já vamos aqui ao vivo para todo o planeta. Não, mas a gente está brincando, mas é sério. Porque é assim que deve ser os relacionamentos. Simples assim. Pois é, não tem nada. Amém.
Mas também se tivesse, já consertava agora. Porque não pode ser diferente. Porque senão o que acontece? Não vai desfrutar, vai ser um fardo, vai ser um horrível. Daqui a pouco o marido não consegue mais ver a esposa, porque cada um trabalha numa ponta. Não estão nem repartindo, estão dividindo uma casa. Né, porque dividir é diferente de repartir. E aí, onde é que está o reino nisso? Onde é que está cumprir o propósito? Então, assim, ó, queria perguntar para ti, minha irmã, assim, que dentro, né, dessa estrutura, né, que Deus proporciona de serviço, né, na tua experiência, assim, como mulher, em relação ao posicionamento, né, como é que fica? Né, porque nós sabemos que o marido é o cabeça da casa. Né? Então, assim, e tu desse esse toque agora, assim, porque nós sabemos que a mulher, né, virtuosa, a mulher na posição, a mulher que busca, a mulher que está lá intercedendo, ela edifica, né, a sua casa. Né? Então, eu queria, assim, que tu compartilhasse um pouco, né, até das dificuldades, talvez, mas da importância, né, do posicionamento também da esposa como coluna. Amém, irmãos. O Senhor me deu muitas experiências assim nessa área. Assim, a gente tem muitas fraquezas, todos nós temos dificuldades, né? Tanto eu quanto o Juliano, mas o Senhor tem dado graça, como o irmão falou, porque senão não conseguiríamos, né, estar juntos, estar onde a gente está hoje, se não fosse pelo Senhor. O que eu vi, assim, é que estar num relacionamento sem Deus é impossível. Isso é com toda certeza, irmãos, assim, não tem como. Realmente um bimônio é impossível de ser, né, de ser levado à frente. Não tem como, assim. Por isso que eu compartilhei antes, peço muito socorro para o Senhor. Eu sei que tenho muitas falhas como esposa de Cristo, e, né, porque somos a igreja esposa de Cristo, somos a igreja, e também como esposa natural. Mas o Senhor tem feito muita coisa, né? Quando vejo dificuldades, eu busco sempre que o Senhor realize a obra nele. Porque eu tive vitórias nisso, irmãos. Muitas vezes, assim, no meio de algumas questões, como o irmão falou, de faíscas, o Senhor tinha me iluminado. Nós fizemos esposa e modelação aqui nessa casa. Depois que nós casamos, alguns meses, o Senhor trouxe esposa e modelação, o seminário. E nós fizemos todas as ministrações, eu creio, assim, que nós viemos. E no começo, eu lembro que a gente se olhou, assim, a gente estava naquela fase muito bem, assim, como casal. A gente achava que estava bem, né? E a gente se olhou, assim, no final daquela primeira ministração, nós dizemos assim, mas acho que a gente nem precisava disso. Então, logo nós falamos isso, assim, aqui dentro de nós, e o Senhor já começou a quebração, né? Depois que a gente começou, assim, da segunda administração do esposo e modelação à frente, o Senhor começou a trabalhar, começou de todos os lados, mas principalmente dentro do lar. E aí, irmãos, depois que eu tive essa experiência, assim, de casamento, de matrimônio, que o Senhor começou a me ensinar a me humilhar. Porque até então eu não sabia dobrar o joelho, eu não sabia colocar a cara no chão para orar, eu não tinha essa humildade, assim. O Senhor não estava desenvolvendo, porque ainda está em desenvolvimento, irmãos, né? Não posso dizer que sou mansa e humilde ainda, mas o Senhor está desenvolvendo. O Senhor já conseguiu ganhar alguns territórios dentro do meu coração, né? E é só com o Senhor. Uma esposa se render, se humilhar, para obedecer o marido, para honrar o marido, né? É só com Cristo. Não tem como conseguir isso com a força do nosso braço. É totalmente impossível, irmãos. Não tem como mesmo. Então, assim, o Senhor, sempre que o Senhor me chama, assim, né, a me lembrar disso, da minha posição, eu sei que devo muito ainda ao Senhor nessa área. Tenho que orar muito, temos que orar muito, as esposas têm que orar muito, interceder pelos maridos, né, porque eles estejam na posição. Porque o fluir vem pelo marido. E nós vamos ser abençoadas se eles estiverem na posição. Então, se render ao Senhor, né? Se entregar a Ele, aceitar as dificuldades. O Senhor
sempre me leva a lembrar de aceitar o cálice do Senhor. Né? Que aceitar as tribulações, aceitar as dificuldades, aquilo que eu não gosto. Né? E orar, apenas orar. Né? A gente teve uma experiência ontem disso. Né? E assim, eu acordei, orei, pedi para o Senhor, fui para o Senhor, né? Confessei tudo para Ele, pedi para o Senhor que o Senhor realizasse, né? Dentro do esposo. Porque eu já tive experiências, irmãos, de tentar falar e não resolve. É só o Senhor que faz, né? O convencimento vem do Senhor, é do Senhor o querer, né? O operar e o efetuar em nós vem de Cristo. Então, eu acabei de orar e o Senhor despertou ele foi orar e o Senhor deu tudo aquilo que era necessário, né? E não foi preciso falar nada, não foi preciso discutir, não foi preciso brigas, não foi preciso nada, o Senhor faz tudo. Amém? Eu deixo assim essa experiência para os irmãos, porque nós passamos por dificuldades, sim, não é, todos, eu creio que todos os casais passam, mas com o Senhor é tudo diferente. E eu sei que se não tivesse o Senhor, eu não teria ficado até esse momento juntos, com certeza não. Já teria recorrido, né, a coisas naturais, mas o Senhor sempre nos leva a olhar para Ele, como o irmão falou, e esperar sempre dEle, amém, e confiar. Que o Senhor, se eu estou passando por algo difícil naquele momento, o Senhor vai nos dar graça, amém? Nós vamos ser prósperos, se nós permanecermos no Senhor. Porque Ele diz, se permaneceres em mim, a minha palavra permanecer em vós, né? Sereis bem-aventurados. Então é permanecer no Senhor, perseverar na doutrina, perseverar sempre. Tive muitas vontades de não vir, mas eu sempre lembro do apóstolo, a gente escuta muito as coletâneas, as ministrações, e ele diz que quando a gente tem vontade de não fazer, a gente deve fazer. Então, muitas vezes, nos seminários, tenho vontade de não vir, às vezes, de fazer as coisas da minha casa, mas o Senhor tem me ajudado muito a administrar o tempo, né? Porque tenho as atividades no secular, no trabalho, que nós dois trabalhamos, tenho as atividades domésticas, né? E tenho as atividades da igreja. E às vezes tenho vontade de não vir, mas eu sempre lembro disso, né, dos conselhos, assim, daquele vaso do Senhor, muito ricos para nós, de sempre permanecer no Senhor, que o resto o Senhor faz. Então é sempre olhando para Cristo, o nosso foco, o nosso objetivo tem que ser Cristo. O resto o Senhor ajeita, o resto o Senhor vai fazendo. Amém? Amém. Irmãos amados, nosso tempo se vai, eu queria saber se o nosso amado irmão tem alguma consideração em Cristo final aí. Amém, irmãos. Só queria complementar, né? Me lembrei de uma situação, né? A importância de o marido estar na posição, né? O marido natural tá na posição de esposa de Cristo. Eu tive uma experiência, né? Não faz muito tempo, né? Onde eu mesmo, assim, naturalmente, né? Voltei a minha esposa contra Cristo, né? E até naquele momento, né? Eu disse pra ela, hoje tu não vai nem na casa do Senhor. E eu vejo assim, quando eu tive isso, né, e depois até o Senhor dentro dessa casa aqui de Caxias, o Senhor me iluminou, né, pra pedir perdão pra ela, né, e pra ver que eu não sou nada, irmãos, né. Eu sem Cristo dentro de mim, né, a apostasia é enorme, a vontade carnal era a flora, né, e eu viro um atrapalho na vida da minha esposa, e viro um atrapalho na vida do Senhor, né. E eu vi nesse momento, né, e um dia um vaso, assim, me falou, que comentou com a esposa o seguinte, isso me tocou muito, assim. Se um dia eu estiver fora da posição, tu ouve Cristo, né, e faz a vontade do Senhor, não faz a mim. Se um dia eu te pedir de ir na casa do Senhor, né, ou de fazer qualquer coisa pro Senhor, né, tu não me segue. Né, tu segue o Senhor. E depois que eu tive essa experiência, eu disse pra minha esposa a mesma coisa. Eu disse, Driz, se um dia eu te impedir de novo de fazer a vontade do Senhor, tu vai. E ora pro Senhor me contristar, né? Fazer com que eu bote arrependimento dentro de mim e eu vá na casa do Senhor, né? Porque eu não posso mais servir de atrapalho pra tua vida, né? Porque é Cristo, né, que vai fluir na vida da minha esposa. E eu preciso ter essa convicção, irmãos, né? E eu não posso mais servir de atrapalho na vida dela, na vida do corpo, né? E ela tem que seguir Cristo. Porque todo momento que ela seguir Cristo, se eu estiver fora da posição, o Senhor vai dar um jeito de tratar com Nabal. Né? O velho homem, o Senhor vai tratar. Porque a Abigail, ela foi para a posição, o Senhor tratou com Nabal. Amém? E eu compartilho só essa consideração final, amém?
que é preciso, assim, eu sinto que é preciso, né, as esposas, né, se sujeitar ao marido Cristo, que muitas vezes o marido natural não vai estar na posição, mas quando ela, a esposa se prostra na presença do Senhor, assim como foi Abigail, o Senhor vai fazer a obra da vontade dele, amém? Amém. E é isso aí, meus amados, obrigado pela participação, né, glória a Deus que proporcionou esse arranjo, né, para todo o planeta, né, os nossos ouvintes, telespectadores, amados irmãos, perseverantes, ah, glória a Deus, desde 2009, você que tá aí, né, com o computador ligado, o Senhor prospere a ti e tua casa, em nome de Jesus, com novos notebooks, novos computadores e aparelhos de informática, para que cada vez mais melhore o som aí na sua casa, em nome de Jesus, muitas bênçãos para você, e que assim você possa escutar cada vez mais a TV melhorar, né? Essa é a TV melhorar, né? É para você melhorar, amém? E nós estamos aqui, nesse nosso finalzinho, né? Em 1 Tessalonicenses 5,16, regozijai-vos sempre, regozijai-vos sempre, orai sem cessar. 1 Tessalonicenses 5,17, 18, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus, em Cristo Jesus, para convosco, para conosco, em tudo dai graças. E como a irmã falou, os irmãos compartilharam, o Senhor tem pregado, e nós temos compartilhado aqui já nesse sexto ano de Quinta ao Vivo, glória a Deus. Que nós precisamos é chegar a colocar os pés do Senhor mesmo, né, em oração, clamar a Deus, e Deus, mais um milagre, mais vários milagres Deus fez, está fazendo e fará na vida dos irmãos e aqui desse casal também, que participou aqui conosco hoje desse nosso bate-papo, trazendo para você, nosso irmão e irmã, mais um momento de edificação, através da palavra de Deus. Graça e paz a todos.